Se escondendo na floresta enquanto os assassinos não vêm. Que viagem é essa, véi? Não vão aparecer até todos eles irem ao além. It's a time for you to try. Fiz uma promessa para mim mesmo, nunca mais comer torresmo. Alguém me disse outro dia que para sentir satisfação e alegria é necessário ser caridoso. Me dá um real aí, ô, Alguns momentos depois...